Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Caro telespectador, amigo ouvinte, seja bem-vindo ao seu nosso programa Islam em Foco da Hack TV. Como sabem, uma transmissão simultânea com a Rádio Hack, emissora islâmica de Nampula. Portanto, hoje é terça-feira, segunda edição da semana. Contamos na voz do nosso ilustre Sheikh O.S. Mutawal. Levamos dar continuidade ainda na crença islâmica, portanto, que tem a ver com sinais menores. Portanto, a fé no último dia, e sendo assim, fique em nossa sintonia e seja bem-vindo ao seu programa. Não te esqueça, a segunda e última parte, iremos abrir as nossas linhas telefônicas para interagir. É um programa meramente interativo, não só na Andaí, ouvintes das cidades de Pemba, Quilimane, Beira e Nampula, através da nossa Rádio Hack. Você que está ligado com a Tela da Verdade, aí está, portanto, já estamos no ar. Acompanhe atentamente. Como dissemos, vamos dar continuidade aqui à fé no último dia. Antes do arranque, vou saudar o meu convidado, que é Sheikh O.S. Mutawal, já se encontra nos estúdios da Hack TV, Sheikh. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Como está, Sheikh? Alhamdulillah, não sei como está. Está tudo bem, alhamdulillah. E a chuva, Sheikh? O que se faz a sentir? Embora me parte, mas esperamos muito, alhamdulillah. Alhamdulillah. Embora algumas famílias estão a sofrer, mas pronto. Não é assim. Exato. Aí está, portanto, acompanhe-nos mais uma vez, não só na Andaí. Vamos ficar, portanto, no espaço de exortação na voz do nosso ilustre Sheikh, ou esse Mutawalla, Sheikh. Tafaddal. إن الحمد لله نحمده ونستعين ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار ثم أما بعد يشبسيال السلام عليكم ورحمة الله وبركاته para todos os telespectadores da TV Hack em simultâneo com a Rádio Al-Haq, e nós continuamos a fé no último dia, ou seja, Al-Iman Bil-Yawm Al-Akhir, e nós estamos a falar acerca do Nuzul Isa A.S., a descida do Jesus Filho de Maria, e já na semana passada tentamos falar as suas missões e conhecemos a ele as suas características, e hoje vamos findar com que na semana passada prometíamos que íamos continuar quando assim o autor diz Muddati baqaihi ba'da nuzulihi thumma wafatihi, que qual é o tempo vai permanecer Jesus Filho de Maria depois de ele descer do céu, e não só quando é que ele vai morrer. Assim nós nesse diz que o autor amma muddat بقاء عيسى عليه السلام في الأرض بعد نزوله فقد جاء في بعض الروايات أن يمكث سبع سنين وفي بعضها أربعين سنة que quando Jesus voltar tem duas narrações, uma é que de 6 anos, outra de 40 anos, e na narração de Imam Muslim no seu livro de autenticidade através de Abdullah bin Amr radiallahu anhuma diz فابعث الله عيسى بن مريم, que Allah, ou seja, Deus vai fazer descer ou vai enviar o Jesus, já falamos no passado, passado a missão, que ثم يمكث الناس سبع سنين ليس بين اثنين عداوة, que depois vai permanecer 6 anos que dentre eles não há de haver inimizade entre duas pessoas. ثم يرسل الله ريحا باردا من قبل الشام, e depois Allah vai enviar uma
tipo ar que muito fresca, assim podemos dizer, até que vem do Oriente. Fala yabqa ala wajhi al-ard ahad fi qalbihi mithqala darra min khair aw iman illa qabdatuhu. Que esse ar que vai gerar o mundo todo, que não há de deixar a ninguém, de que no coração dele existe um peso de um átomo de fé, e esse ar vai levar numa que vai morrer essa pessoa. Afirmou Imam Ahmad ou Abu Daud, que outra narração de Imam Ahmad e Abu Daud, que foi um que o Sheikh Al-Bani disse essa narração sahih, diz que foi um que sofreu arde 40 sana, que o Jesus vai permanecer 40 anos. ثم يتوفى ويصلي عليه المسلمون. Que depois de 40 anos o Jesus vai morrer, já a morte normalmente como qualquer ser humano morre, e depois os muçulmanos farão o salat de janaza, ou seja, para o morto, para o Jesus, que a paz esteja com ele. E nesse mais ou menos será que o seu fim, que o Jesus estará na terra. E diz que o mundo te acaba da nusul é um kundalika mudaf ila mukthihi al-ard qabla raf'i ila as-samaa wa kana 'umru idha dhaak 33 sana 'ala mashukir. Sabemos que o normal, todos os historiadores, a maioria, que quando ele veio como profeta e mensageiro, foi levado para o céu muito jovem, uma média de 33 anos de idade, que foi levado para o céu a 33 anos de idade, que a sua vinda vai permanecer, conforme essas narrações, há 6 outras 40 anos, e já praticamente esse será o fim de Jesus. E depois dele morrer, ouvimos aí que os muçulmanos farão o salat, e depois da morte de Jesus, já todos os benfeitores, já ouvimos que há de vir um ar especial que vai levar todos os crentes, em primeiro lugar, até aquelas pessoas que têm a fé do átomo, também serão levados, não é que vão morrer através desse ar, que, como já teremos já antecipado no início, que o fim do mundo vai levar, aliás, vai apanhar as piores pessoas, as pessoas mais estragadas, é que será o que ama, o fim do mundo é que vai lhe apanhar. Nenhum crente terá oportunidade de assistir o fim do mundo, que o fim do mundo vai coincidir com as piores criaturas de Deus, dentre os seres humanos. Essa aqui é a ser mais ou menos a vinda e o fim de Jesus. E hoje vamos entrar num dos outros grandes sinais, já mais pertíssimo do Qiyama, que é Al-Fasr Rabi, que vão fazer já a quarta etapa, que é Yajuj e Majuj, que os Gog e Magog, que já nesse, embora muitos não conhecem, talvez por vários fatores, talvez por ignorância, ou talvez essa matéria não ser muito falada nas palestras, talvez nos livros. Então, muita gente, esses sinais, os seis pilares da fé, que numa delas da fé do último dia, infelizmente, como já ouvimos aquele hadith, que um dos sinais do fim do mundo aqui, não vai se falar do anticristo, não vai se falar do anticristo nas palestras, que é necessário que os que fazem palestras nas sextas ou nas suas sentadas com a sua congregação falar os sinais do fim do mundo. E aqui estamos a falar Yajuj ou Majuj, que Gog ou Magog, diz que assumir a sua essência, como já teremos falado do anticristo. Diz, قبل حديث عن خروج ياجوج وماجوج أرى من مناسب أن نتعرف على أصلهم وماذا يعني لفظ ياجوج وماجوج. Que o autor diz que antes de nós falarmos dos Gog e Magog, que é necessário que nós falamos da sua essência e o significado de Gog e Magog, ou seja, Yajuj e Majuj. Diz que
يأجوج وماجوج اسمان عجميان وقيل عربيان كي يأجوج وماجوج وغوغ وماغوغ سندوش نومي جونتوش incorporado uma outra, que eu, quando dizemos Musa, Mbique ou Nova York e outras terras, aqui também são dois nomes que junto que as pessoas já costumam em falar uma única vez. Que outra, o especialista diz que é um nome não árabe, outros dizem que é árabe. E diz: Wa ala hadha yakun istiqaqihima min ajat an-nar ajijan idha ittahabat. Ao Minan Ujij, que diz que se for um nome que deriva, já deriva que a questão do fogo quando arde, quando se expande, quando fica muito quente. E diz que o Ahua Alma Ashadid Almaluha, diz que é uma água muito forte que é salgada. Diz que Al-Muharraka Mim Maluhatihi, que foi queimada por causa de ser muito salgada. وقيل عن الأوج وهو سرعة العدو كديش كي أوجي أو غوغي أكشتهم الرابيديش دو إنميغو ديش وقيل ماجوج من ماجا إذا اضطرب وهم على وزن يفعلون في يوجوج كديش كي كوانده أشكوزة سي جونتن أو فيكم كونفوزش ديش كي هذا إذا كان اسمان عربيا إيسو. O autor diz, se no caso se for a questão, a derivação se for na língua árabe. Amma idha kana ajamiyen, falaysa lahuma istiqaq, li anna la ajamiyya la tushqaqu min al arabiyya. E diz que se for não árabe, então já, porque a língua não árabe, fora dos árabes, não se deriva da língua árabe. E a questão da recitação do Al-Qur'an, já sabemos que esse já foram citados no Al-Qur'an, que diz que o Qara al-Jumhur, que a maioria dos Qurra, o recitador do Al-Qur'an, diz que Ya'juj wa Ma'juj, sem o Hamza em cima do Alf, biduni al-Hamza fatakun al-Alfan zaidatani, que diz já com o Alf já fica a mais na palavra. O Asluhuma Ya'juj wa Ma'juj, que a sua essência é Gog, Gog. O Gog Magog. E diz o Amakrat Asim Fahia Al-Hamza, que outros recitadores puseram Hamza sem acentuação. Diz o Akudu Madukra Fi Istikaki Munasib Lihalihim, que tudo que foi na derivação dos seus nomes vai revelar a sua situação, a característica dessas pessoas. O Yuayid Istikaki Majib Mani Torab de Kori Ta'ala, que numa junção ou ajuntamento, por causa das provas do elevado, quando diz Aw Bilam Shetorajim, Watarakna Ba'dahum Yawma'idin Yamuju Fi Ba'd, que nós deixamos nesse dia aqui a passagem do Karnein, quando se juntaram uns aos outros. Isso Wadarika ainda Horujihim Minasad, que depois de eles saírem da montanha, que hoje já sabemos que hoje os Gog e Magog estão nas montanhas. E diz que o Asu Yajuj e o Majuj min al-Bashar, que como já ouvimos do Anticristo, que é de ser humano também, os Gog e Magog são pessoas. A sua essência são pessoas. Min Dhurriyat Adam wa Hawa alayhim assalam, que são filhos do Adam e a nossa mãe Eva, ou seja, Hawa, que a paz esteja com os ambos. E nesse ordem de ideia, embora há uma ligeira linguagem, mas isso não precisa também, e diz que o Ahad Mima Adul Alehi Lam Yarid, diz Kali bin Hajar, o Yajuj wa Majuj min Dhurriyat Yafith bin At-Turk, Yafith, que Yajuj Gog Magog é filho de Yafith Abi At-Turk, wa Yafith bin Walad Nuh, que Yafith é filho de Nuh ou de Noé, que a paz esteja com ele. Que não só, conforme a narração de Bukhar, através de Abi Sa'id al-Khudri, radiyallahu anhu, a nossa qala, diz: Yaqulu Allah Ta'ala, que Deus dirá o elevado no dia da ressurreição, Ya Adam, ou Adão, Fayaqul Labbeika wa Sa'deik, que dirá o Adão, alayhi salam, Ejmi, ou Senhor cá presente, Walhayru fi yadeika, que o bem está nas suas mãos, Fayaqul Ukhrij Ba'ath
بعث النار كي تيرا دو فوغو قال تيرا دو فوغو وما بعث النار كي كايسون و اي سوش كي فورن فيادو برو فوغو ديرا من كل الف ان كدا ميل تسعمائة وتسعة وتسعين كي ان كدا ميل بيسوش تيرا نيلش 999 pessoas. Ainda o Yushibu Assorir, que nesse dia da ressurreição, nesse dia do julgamento, que qualquer criança estará velho, uma que vai ter cabelo branco, ou seja, a idade será idosa. Tudo que estiver grávida vai dar a sua luz. Tudo que estiver, seja ser humano, assim como animais, nesse dia vai dar a luz, independentemente atingir a gravidez, seja 9 meses ou qualquer, ou 4 anos, mas nesse dia todas as pessoas que estarão grávidas, seja animais ou prenha, como chame qualquer nome, seja os animais, assim, os seres vivos, das pessoas em especial, vão ter que dar a luz, ou seja, parto. O Ataranasa Sukara, que vai ver as suas já grossas, já nesse dia, não é se as pessoas não há de precisar comprar o álcool ou fumar ou qualquer, vai ver que as pessoas embriagadas, ou mal rumbiçucar, e não é porque estarão mesmo aquele embriagadez que vão ser embriagados, ou seja, grosso por causa do álcool. Olha aqui, nada abalahi é xadide, porque o castigo do seu Senhor, seu Deus, é muito severo. Qalu wa ayuna dhalika alwahid. E perguntaram às pessoas, ou enviado de Deus, por que essas 99 que estarão no inferno, e essa única pessoa, qalu abshiru, e o professor diz que dê a boa nova, fa inna minkum rajulam, que dentre vós tem um homem, o min ya'juj wa ma'juj alfu, que dentre vós, imagine, só uma única pessoa que vai escapar do inferno, dos 99. Aliás, 999 será dos Gog ou Magog, dos mil. É nesse contexto que aqui já começa a caracterização que esse povo, Yajuj ou Majuj, que o maior número estará no inferno. Tem outro hadith de Abdullah bin Amr, a Rasul Salam, que anna Yajuj ou Majuj min wala de Adam, que isso já provar que não são monstros, não são gênios, não são satanás, mas sim são seres humanos que Deus criou de uma maneira diferente, a maneira de agir. Yajuj wa Majuj, Gog wa Magog, são filhos de Adão. Wa annahum la ursilu ila nas, se porventura esses forem enviados para as pessoas, la afsadu alayhim ma'ishahum, que poderiam destruir, poderiam fazer acabar tudo que o ser humano possui dos bens. Wa lan yamuta minhum ahadun, que esses não morrem, esses Yajuj e Majuj não morrem, illa taraka min dhurriyatihi alfa fasa'id, que sempre que morre um desses Yajuj e Majuj, deixam os seus filhos acima de mil. Essa já é a narração, como ouvimos anteriormente, que essa narração é muito famosa, que já mencionado anteriormente, que está a narrar, ou seja, está a caracterizar a questão de Yajuj ou Majuj. E não só, diz que Sifatihum tem as suas características, essas pessoas, que diz que Ja'at biha ahadith fahiya annahu yushbihuna abina jinsihum min turki al-ghatam, que são pessoas parecidas, que geralmente dizem a caracterização em Mongólia, desde a zona de Uzbequistão, já sabemos. Al-Maghul Sugar Al-Uyun, que tem olhos pequeninos, essa gente. Dalfun Al-Unuf, que o nariz grande, mais um pouco, comprido um pouco, e grande, redondo também um pouco à frente. Suabu Ash'ur, que os seus cabelos um pouco branco também, avermelhado. Arado no juhu, também os seus rostos também redondo, ka'anna wujuhahum majan mutraq ala ashkal turk wal alwan, parecer pessoas um pouco vermelhas. Então essas pessoas são caracterizadas nessa
desse tamanho. Existe outra narração de Muslim, aliás, de Imam Ahmad, através de Ibn Harman, an Khalid, قالت خطب رسول الله صلى الله عليه وسلم وهو أعصب أصبعه من الدق أقرب فقال إنكم لا تقولون لا عدو وإنكم لا تزالون تقاتلون عدو حتى يأتي ياجوج وماجوج كوسيش تعرف falar que vocês não têm inimigo mas vocês continuarão a lutar contra o inimigo até que apareça Gog e Magog أراد وجوه سجار العين شهب الشعاب من كل حدب ينسنو كي إن كذا إلي فسو إلي فون سير يا جوجا وما جوج كأن وجوهم المجال مطرق كي نسو زوج parecer uma coisa que quase مطرق que está a bater. Então, mais ou menos, esse é que é a característica dos Jojo Amajoj. Embora algumas características não precisa aqui, porque alguns dizem que a questão, talvez alguns vão ouvir que são baixinhos, parecer, aliás, alguns deles têm palma da mão, outros têm duas palmas da mão, mas não há evidência acerca dessas alturas. O importante é que são pessoas normais e baixinhas. E não só, temos aqui حديث دي النواس بن سمعان كي يوحي إلى عيسى عليه السلام بخروج يعجوج وماجوج وأنه لا يدان لأحد بقتال كي كي ديوش vai revelar para Jesus que a paz esteja com ele que esses homens essas pessoas não há maneira de lutar contra eles porque não morre de qualquer maneira وأنه لا يدان أحد بقتال que nenhuma pessoa aproxima para lutar com eles e amuruhu bi'ad al-mu'min aqui vai ser ordenado o Jesus filho de Maria para a distância, levar os crentes a estarem muito longe dos Gog e Magog, ou seja, Ya'juj wa Ma'juj. Min tariqihim fa yaqulu lahum que vai ser revelado que fica longe dos Gog e Magog e será dito para ele Hirzi Ibadi ela Tur, que proteja os meus servos para a Tur. Sabemos que Tur, a montanha existente entre Egito e Israel. Mais ou menos será a questão desses homens. E aqui falamos a Dillat, Huruj, Ajuj e Majuj, que há algumas provas que os Gog e Magog vão sair. Que Huruj, Ajuj e Majuj, fi Ahri Zaman, Alamat na Alamat Isa, que a saída dos Gog e Magog. No último tempo é evidência acerca do fim do mundo. Que uma das alamat al-kubra, que é um dos sinais grandes, o qadalla ala duhurim al-kitab wa sunna adillat min al-Qur'an, que já o Al-Qur'an certifica a evidência clara que os Jog e o Magog vão sair para fazer corrupção ou destruir as coisas do ser humano, ou seja, as coisas no mundo ou na terra. Acerca do Corão, certifica que existem esses homens que vão sair e vão fazer corrupção. Uma delas é o versículo que citaremos, A'udhu billahi minash shaitanir rajim, Hatta idha futihat ya'juj wa ma'juj wa hum min kulli hadabin yansilun. Até que os Gog e Magog, quando serem abertos os seus portões, ou a sua muralha, que em cada sítio de elevação eles estarão a sair. E o aqtarabat al-wa'd al-haq fa'idha hiya shakhsatun absar alladhina kafar, que quando a promessa da verdade chegar, então geralmente os descrentes verão. Ya waylana qad kunna fi ghaflatin min hadha bal kunna zalimin, que é a desgraça para nós. Que nós estávamos muito desatentos, não conhecíamos que o mundo ia acabar a julgamento, a castigo, e na verdade nós éramos ou estávamos a injustiçar a nós próprios. E outro versículo diz: Thumma atba'a sababa, depois o Dhulqarnayn seguiu como a causa, e sabemos que Dhulqarnayn é famoso, que mais ou menos para muita gente fala do Dhulqarnayn, mas não conhecemos. Quem é o Dhulqarnayn? Primeiro, o Ihtalaf Ismo, que as pessoas divergiram acerca do nome
ذو القرنين كي فروي يعني بن عباس انه اسمه عبد الله بن ضحاك بن معد كي اما دي نراسون كي دي بن عباس ديش كي ذو القرنين والنوم دي شامس عبد الله بن ضحاك بن معد وقيل مصعب بن عبد الله بن قنان الازدي كي اوترا نراسون اي دي كي يسو نوم اي مصعب بن عبد الله بن قنان بن ازدي ثم قيل ثم من قحطان كي قحطان سوم تريبوز عرب وقيل غير ذلك كي فوش شمارا لتامي اوترنومي وسمي بذي القرنين لأنه بلغ المشارق والمغارب من حيث يتلع قرن الشيطان ويغرب كي اسم فون قوم كي جاء عندو حتى نابونتا دو موندو نوما كي فوي برا اوسيدنتي اورينتي no nascente do sol e também chegou no point. Esse aqui é o homem que andou ao mundo, se talvez se estivesse outro, no nosso tempo seria o homem procurado para perguntar qual é a distância e o diâmetro do mundo. Esse é o famoso Dulcarnein, foi dado esse nome Dulcarnein por causa de chegar onde que nasce o sol e também chegou onde que põe-se o sol, numa que girou de oriente para o ocidente, ou seja, nascente para o ocidente. Aquilo que ele dar, o cana abda mumina salih, que esse nem é profeta nem mensageiro, mas sim era um crente piedoso. O rua gair de carne al-Askandari, al-Maqdun, al-Mistri, tem outro do carne egípcio, não é esse aqui, mas o referido ao Coran, esse que é o homem que girou o mundo e não só era servo piedoso. E sabemos a questão do Carneiro, já foi mencionado no Al-Qur'an, para aquelas pessoas que já têm recitado o Al-Qur'an ou já ouviram esse nome, e não é profeta nem mensageiro. Mais ou menos nós queríamos falar acerca do Carneiro. E ficamos a conhecer o ministerial, embora a sua história é muito longa, uma pessoa que já andou do Oriente para o Ocidente, ou seja, o nascente e o poente do Sol. E para mais detalhes, só ver no tafsir de Al-Qur'an. E diz que aqui, حتى إذا بلغ بين الصدين وجد من دونهما قوما لا يكادون يفقهون قولا. Que até que ele apanhou em duas montanhas. E dentre as duas montanhas apanhou um povo que não entendia a linguagem, ou seja, a palavra, ou seja, uma língua a outra. E esse povo que já sabemos que ele já andava a terra. De vários motivos, quando disseram para o Dulcarnein, quando ia Dulcarnein, inna yajuja wa majuja mufsidina fil ard, que o Gog e o Magog estão a fazer estrago na terra, e numa que já, como é que é, yajuja wa majuja já existiam antes de serem fechados nessas duas montanhas e já faziam estrago, que o povo que via com ele já não havia maneira de ficar em paz por causa desses homens. E despediram, فهل نجعل لك حرجا على ان تجعل بيننا وبينهم صدق, será que nós podemos te recompensar, darmos algum valor para você fazer uma muralha, um muro para tapar esses não saírem nessas duas montanhas. قال ما مكاني فيه ربي خير فعنوني بقوه اجعل بينهم وبينهم ردما, que ele do carne não precisou de ter uma recompensa ou ser dado qualquer algo, e disse daquilo que Monsenhor me deu é melhor do que vamos dar. E assim, caros telespectadores, até certo ponto as coisas devem ser mesmo da forma de caridade para algumas pessoas que necessitam, nem é preciso pedir qualquer recompensa em algumas pessoas para que pedirem ajuda. E aqui ele pediu, primeira coisa, que vocês me ajudem a ter força numa que eu tenho já a minha tecnologia, numa delas que para eu essas duas montanhas tapar para não sair, a Tunis Zub al-Hadid, que me deem blocos de ferro, حتى إذا ساوى بين الصدفين قالوا انفخوا, que quando ficaram fortes, quando ele tem as duas montanhas, fez um muro que devem como é que é? Deitar nesse já queimado, o ferro queimado já junto com
cobre, hatta idha ja'alahu nara, quando ficou já muito quente, qala atuni afrigu alayhi qitran, que agora me deia para eu queimar esse cobre com, junto com ferro, com juntar, e quando ficou quente e deitou, fez uma muralha que já era muito forte, e disse famastata'u an yadharu famastata'u lahu nakma, quando fez aquilo, essa tecnologia, não conseguiram romper, nem morder, nem nada, e fez uma muralha até ao nosso dia. E não só, aqui também é uma lição para qualquer um que tem mérito em qualquer coisa que Allah te deu, seja dinheiro, seja inteligência, seja médico, engenheiro, qualquer coisa que a pessoa tem, vem da parte de Allah, como ele diz, qualquer, ou com a tecnologia, ou seja, a questão coletiva, ou em grupo, ou sozinho, porque tudo que ser humano faz vem da parte de Deus, vem da parte de Allah, como Allah diz, Allahu khalaqakum wama ta'malun, que Deus vos criou daquilo que vocês também fazem. Aqui do Carnet tudo fazia entender às pessoas que não era da autonomia dele, fazia com mérito, mas vem da parte de Allah, e diz que قال هذا رحمة من ربك سيف أبوه مزرقور ده مو سينور فإذا جاء وعد ربي جعله دكا وكان وعد ربي حقا كي إيسا تكنولوجيا كي وفيج اكي إيه مزرقور ده بارد مو سينور ماش كون في القيامة وفين دمون إيسا نوي نادا إيسا مونتايا إيسا مرايا إيسا باريد دي فير conjunto com muita com outros metais quando chegar vai se destruir e eles vão poder sair. Mais ou menos é que é a história do Carneiro acerca de que isso prova que sempre os Gogos e Magogos existiram e existem até aos nossos dias, que estão à espera a ordem para eles saírem, para verem destruir o mundo. E aqui diz Fahadi al-Ayat tadullu ala anna Allah ta'ala sahara dal Carneiro al-Malk al-Salih, que este prova esse versículo que Deus facilitou esse rei piedoso libina as-sadd al-'azim liyahjiz bayna ya'juj wa ma'juj, para construir essa muralha, essa parede muito forte que usou naquele tempo. Imagine que tecnologia usou naquele tempo, e os Ya'juj, que eles até montanha com imagem aqui estão a desconseguir até aos nossos dias. E aqui nós também fica uma lição para qualquer pessoa que tem, que é bom numa especialidade, sempre deve adicionar esse mérito a Allah subhanahu wa ta'ala, como assim fez Dhulqarnayn. E diz que nessa ordem de ideia, esse povo, Ya'juj e Ma'juj, são corruptos. Baina al-Nas, faida ja al-Waqt al-Ma'lum, uqtarbat al-Sa'a, indaka hada sadd wa haraja Ya'juj e Ma'juj, bisur'at azim, que logo que vira o fim do mundo, só a primeira trombeta, isso tudo vai desfazer-se, vai sair, e todos eles vão estar na terra a fazerem estrago. E não só, ninguém tem o poder de ficar em frente dele. Diz, la yaqifu amamahu ahadun min al-basha, nenhum ser humano consegue estar à frente do Ya'juj e Ma'juj, porque tudo que estiver à frente eles comem e estragam. Famajo vinas o azu fil ardi fasada, que esses vão estragar tudo que apanharem na terra. E diz que o hada alamat ala kubi al-nafq fi sur, que isso é a prova clara que é a aproximação para soar, ou seja, soprar a trombeta para o mundo ser destruído. O qiyam sa'a kama sayati bayan dhalika fi al-ahadith thab. Então, isso que é a saída disso. Essa passagem do Carneiro, que essa muralha está à espera da soar a trompeta. E temos aqui alguns hadith também que prova a existência de que o Ya'juj e Ma'juj estão numa montanha tapada. Tem vários hadith, mas aqui diz que minha ma thabata fi sahihain, daquilo que tirou Imam Muslim e Bukhari nos seus livros de autenticidade, conforme Umm Habiba bint Abi Sufyan an Zainab بنت جحش أن الرسول صلى الله عليه وسلم دخل عليها يوما فزع يقول كي الرسول صلى الله عليه وسلم انترو برا أم حبيبة سبب تامي أمهات المؤمنين أما يدشكرينت
radiallahu anhu, que ele, o profeta Salama, entrou, que apanhou Zainab bint Jahsh, que o profeta Salama ele apanhou de repente, e ela dizia, La ilaha illallah, wailul arab min sharri qad iqtaraba, que não há Deus que merece ser adorado com a não ser com a verdade, que a desgraça para os árabes, e min sharri, que a tentação, o mal, qad iqtaraba, está muito perto. O futeha liu min radami yajuj wa majuj mithl hadhihi, que vai ser aberto a muralha, ou seja, a parede de Gog e Magog, como isto aqui, wa halaka bi subaihi al ibham allati tariki, aproximou seus dedos, o indicador e do meio, que para certificar, ou seja, exemplificar que a aproximação dos dias está muito próximo. Qalat Zainab bint Jahsh, فقلت يا رسول الله, Zainab disse que é o enviado de Deus, afanuhlik wa fina salihun, será que vir uma destruição há de atingir a todos nós enquanto que nessa cidade, nessa povoada existe um benfeitor? Qala naam, idha kathra al-habth, quando a maldade, a sujidade ser maior. Então, numa destruição, que quando vê cheia, quando vê terremoto, qualquer tempestade, não escolhe, que essa é a casa do piedoso, essa é a casa do fulano. Quando vem uma epidemia, quando vem, imagina, quando a ébola, quando vem sida, quando o número de adultérios subir, então até os piedosos sentados em casa podem atingir doença sem, talvez, as vias que é contaminada. Da mesma maneira, quando a destruição de uma aldeia, de uma cidade, de um país, não escolhe qualquer, como temos assistido as calamidades no mundo, não escolhe que aquele que faz salada, que não faz, se é mesquita, até as mesquitas são destruídas. Isso porque quando a maldade, a sujidade se alastrar na sociedade. Isso, por isso, o crente é ordenado a ordenar o bem e a proibir o mal. Para quando vir um dia o castigo, não há de escolher, que senão esse crente, esse é muçulmano, esse não é muçulmano, não pode atingir, não, isso não escolhe, porque a maldade já é global, é geral. Tem aqui o Amin Hamajah, fi hadith an-Nawas bin Sama'an, radiallahu anhu, fihi, idha awha Allahu ila Isa, outra evidência de que o Jajuja, o Gog e Magog, existem, é de que esse hadith de quando o Nawas bin Sama'an, radiallahu anhu, fihi, idha awha Allahu ila Isa, quando Deus revelar para o Jesus, anni qad ahrajtu ibadi li la yudan li ahad biqitali, que eu já tirei o meu servo, ninguém tem o poder de aproximar biqitali, para lutar contra ele, faharriz ibadi ila tur, que leva os meus servos para a Tur, sabemos que é uma montanha entre Egito e Israel. O Eba'ath Allah, Ya'juj wa Ma'juj wa hum min kulli hadab, ensino que vai, que Deus vai, Allah vai tirar nas montanhas, que cada elevação vão sair. Fayamurru ulaika ala bahirati tabariya, fayashrabuna ma fiha, que eles vão passar no lago que está na Jordânia, que vão beber toda a água. Wayamurru ahrihum fayaqul, que outro grupo vai passar nessa lagoa, laqad kana bihadi marrat, que o outro grupo, quando vir de Ya'juj wa Ma'juj, não tem apanhar a água, e vão dirão que nessa lagoa havia água. Wa yahsuru an-nabi Allah Isa ashabi hatta yakunu ras al-thawr li ahdihim khayrun min 100 dinar li ahdihim al-yawm, que depois esses vão vão à caça, ou seja, o Isa, o Jesus, com os crentes estarão no meio, todos aqueles de Ya'juj wa Ma'juj vão circundar ou vão cercar a eles, que nesse dia, que uma cabeça de um bovino, ou seja, de um touro, há de ser melhor do que 100 dinar, cada um deles. Foi argabu idallahi Isa, o ashab, que Jesus e seus companheiros vão desejar para Allah, foi Rasulullah alayhi an-nagfa, que nesse dia vai ser enviado um pássaro fi riqabihim fayasbahuna farsan kamawt nafas wahid, que vai ser como um cavalo
que nesse dia também desejarão, ou seja, que a morte de nafs wahid, que será como um, a morte de um, a morte de dois, de todos. ثم يهبط بني بنبي الله عيسى واصحابه الى الارض فلا يجدون في الارض موضع بشر الا ملوا زهمهم ونتهم. Que depois vai levar esse passo tipo cavalo que vão numa terra que não há de apanhar espaço de serem muitos, esse Yagog e Magog, e nem uma palma de mão, só estarão cheios só de Gog e Magog, e também alguns já outros mortos, que o cheiro vai espalhar-se na terra. Foi Argabu Nabi Allah Isa alayhi salam, ila Allah, foi ursul ila tayrin ka'anaqi al-bukht, fatahmiluhum, fatatruhum, haythu shah. Que esse passo vai descarregar e vai parar no que eles quiserem para fugir daquele cheiro. Noutra narração de Muslim também, wasada fi ruwati ba'da qawlihi, laqad kana bihadi marrati ma. ثم يصير حتى ينتهي الى جبل الحمر وهو جبل بيت المقدس. Que esse já Jesus com esse grupo de crentes vão terminar numa montanha na em Jerusalém. فيقولون لقد قتلنا من في الارض وهلما فنقتل من في السماء. Que o Jajuj e o Majuj vão dizer que nós já matamos todos na terra, agora vamos matar o que está no céu. فيرمون من شعبهم إلى السماء فيرد الله عليهم نشابهم محذوبة دم. Que eles vão lançar flecha para o céu para matar também os que estão no céu, que essas flechas quando estiverem a voltar voltarão com sangue. São algumas evidências claras acerca da existência de Gog e Magog. E outra narração é de Hudayfa bin Usayd radiyallahu anhu fi dhikri ashrat as-sa' fa dhakra minha Ya'juj wa Ma'juj. Que não só essa, nessa narração também foi mencionado Ya'juj wa Ma'juj, e outra narração de Muslim. E diz que o An Abdullah bin Mas'ud radiyallahu anhu qala lamma kana laylat usra bi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam wa Ibrahim wa Musa wa Isa alayhi salam fadhakaru as-sa' ila an qala فردوا الحديث إلى عيسى فذكر قتل الدجال ثم قال ثم يرجع إلى الناس إلى بلادهم فيستقبلهم ياجوج وماجوج وهم من كل حدب ينسلون. Que na sessão noturna também foi mencionado a questão das pessoas irem voltar das suas casas e lá vão apanhar a ياجوج وماجوج, que em cada elevação estarão a sair, e não só lá يمرون بما إلا شربوا, que qualquer água que apanharem, vão beber toda a água. Ou ela bichem, ilha, qualquer, seja plantação, comida, eles tudo vão comer. E Jaruna, Ileia, Fadu, Allah, que essas gente vão correr para Jesus para pedir a Deus, ou seja, pedir a Allah a questão, a situação crítica que vão ver naquele tempo acerca do Ya'juj wa Ma'juj. Feumituhum, Fatajual, Ardu, Mirrihim, que depois de Jesus pedir a Allah, então esses Ya'juj wa Ma'juj vão morrer todos, e a terra, o globo, o mundo todo terá um cheiro muito horrível, muito horrível, e nesse tempo que faz o Samá Bilma, que vai descer, aliás vai cair a água do céu, que todo o seu corpo de Ya'juj wa Ma'juj será levado para o mar, ou seja, para o oceano. E noutra narração de Abu Huraira, radiyallahu anhu, que através de Nabi Sussal diz que fi yahrujuna ala nas fayastaquna alma almiya wa yafirru nas minhu fayarmuna sihamihum fi sama. Que esse Ya'juj wa Ma'juj vão passar na sua, vão beber toda a sua água, e as pessoas vão fugir, e não só vão lançar suas flechas para para o céu, como outra narração, fatarji muhdabatan bidima, que essas flechas vão cair com sangue. Foi a coluna kaharna ahlu al-ard, que nós forçamos residentes da terra, wa galabna man fi sama quwatan wa ulua, e que nós queremos, aliás, vencemos aquilo que está no céu com força e elevação. قال فيبعث الله عز وجل عليه نغفا في اقفاهم قال فيهلكم. Que já através já do céu
vai vir de volta e eles vão morrer. E todos eles, como já ouvimos, no fim o professor diz que Allah de nosso bem de Muhammad, inna dawaba al-ardi la tamassanna wa tabtiru wa tashkiru wa sakran shakran wa tashkiru sakran, que tudo a terra será um cheiro muito horrível acerca dos seus corpos. Mais ou menos acerca da existência dessas criaturas, já são algumas passagens do Al-Qur'an e Sunna. E diz que Saddi Yajuj wa Majuj, diz que acerca onde que estão exatamente, onde que estão protegidos, ou seja, aguardados, os Gog wa Magog, diz Bani Dhul Qarnayn Saddi Yajuj wa Majuj liyahjiza bainahum wa baina jayranihim alladhina istaghathu bihi minhum. Que a questão de Dhul Qarnayn fazer essa muralha é que foi pedido para fazer a diferença entre eles e entre o povo que estavam a maltratar, ou seja, que o Yajuj e o Majuj estavam a prejudicar. E diz que Hada Majafi Kalam al-Bin Asid, Amma Makanun Fafi Jihati al-Mashr. Agora a situação geográfica é que claramente diz que os historiadores estão no Mashr, ou seja, no Oriente. Como já soubemos que muita coisa aqui falamos sempre é Oriente. E diz que o Qawli Ta'ala, conforme o Al-Qur'an diz, Hatta idha balaga matla al-shams, até que ele quando chegou no nascente do sol, conforme Surat Al-Kaf. E diz que, conforme geograficamente, wala yu'raf makan hada sad bitahdi, mas não se sabe exatamente onde que está, qual é a montanha, mas a direção é que está no Oriente. وقد حاول بعض الملوك, que alguns reis tentaram ir em ver, como o ser humano tem aquela curiosidade, ir em ver, talvez até que estão, alguns que estamos a escutar, querem ir fazer lá turismo para ver essa muralha. والمرحون أن يتعرف على مكان, que alguns historiadores, alguns reis tentaram, esforçaram para conhecer esse sítio. ومن ذلك أن الخليفة الواثق, um dos califas diz, ba'atha ba'du umarahi yattajib ma'ahu jayshan sariyan, que ele, um dos reis chamado Al-Wathiq, enviou os seus governadores e tropa para com muita velocidade para ver Leandro e Lassad, para ver essa muralha que fez Dhul Qarnayn, que também ajudar ou financiar todo o tipo que é preciso para ver onde é que está a situação desse montanha, onde é que estão Yajuj e Majuj. E diz, وَيْنَعْتُوهُ لَهُ إِذَا رَجَعُوا وَفَوَصَلُوا مِنْ بِلَادِ إِلَى بِلَادِ, que passearam o mundo, وَمِنْ مَلِكِ إِلَى مَلِكِ, também para rei de rei, حَتَّى وَصَلُوا إِلَيْهِ, e chegaram conforme essa história, وَرَوْا بِنَاهُ مِنْ حَدِيدِ وَمِنَ النُّحَاسِ, viram uma construção de ferro e não só de cobre. وَذَكَرُوا أَنَّهُ رَعُوا فِيهِ بَابًا عَظِيمًا, viram uma porta muito grande, وَعَلَيْهِ أَقْفَالُ عَظِيمًا, viram cadeados, وَرَوْا بَقِيَّةِ اللِّبْنَ وَالْعَصْلِ مِنْ بَرْجِ هُنَاكُ وَنَعِدَهُ حُرَّاسًا مِنَ الْمُلُوكِ مُتَاحَمًا لَهُ, que viram alguns já seguranças mortos e alguns reis. وَأَنَّهُ مُنِيفٌ شَاهِقٌ لَا يَسْتَطِيعُ وَلَا مُحَاوَلَةٌ مِنَ الْجِبَالِ, que ninguém consegue subir para essas montanhas. ثُمَّ رَجَعُوا إِلَى بِلَادِهِمْ وَكَانَتْ غَيْبَةٌ أَكْثَرُ مِنْ سَنَتَيْنِ وَشَاهِدُوا أَهْوَالٌ وَعَجَائِبٌ, que nessa passagem, esse rei que quando ficar nessa montanha, que alguns dos reis passados já tinham mandado alguma tropa para guarnecer, mas também morreram, estão lá, e não só. Essa expedição levou 2 anos a essa pesquisa. E diz que o Hadi Qissa de Dakaruha ibn Kathir, rahmahullah, fi tafsir. Para aquelas pessoas que querem mais em detalhe, é só ver o tafsir ibn Kathir acerca dessa passagem do Surat Al-Kaf do Dhul Qarnayn. Walam yadkurullaha sanadahu, fallahu alam bi sihhati dhalik. E diz aqui o autor que só Allah Deus, aliás, sabe melhor a passagem desse rei que mandou o seu governador e tropa para ver exatamente onde que fez essa muralha do Dhul Qarnayn. E aqui diz, وَالَّذِي تَدُلُّ عَلَيْهِ الْآيَاتِ السَّابِقَ أَنَّ هَذَا سَدِّ بُنْيَا مِنْ بَنِي بَيْنَ جَبَلِكِ, a verdade é que essa muralha está
feita entre duas montanhas. Duas montanhas, de Koud Hitar, conforme o Alcorão diz, Hatta idha balaga bayna as-saddain, que até que ele chegou entre as duas montanhas. E não só, e outra palavra diz, Hatta idha sawa bayna as-sadafain, até que ficou ao nível de duas montanhas. É nesse contexto que o importante é de que essa muralha existe e que os Yagug e Magug estão numa montanha fechada, conforme a tecnologia do Dulcarnein. E qual Imam Bukhari, qual Rajul Linnabi Sussala, Ra'aytu Sadda min Bardi al-Muhbar, qual a Kadira Ra'aytu, que eu vi já montanha já protegida. E esse homem diz para o professor, mas diz que você já viste conforme a essa relação de Imam Bukhari. E diz o Kala Sayyid Qutubi Kushufa Saddu bi Mokrabati min al-Madina Turmus. Que tem outro narrador aqui, diz o Sayyid Qutub, diz que foi descoberto, por causa do tempo nós vamos que deixar tentar algumas passagens, alguns pesquisadores, seja os europeus, assim como aliás orientais, tentaram descobrir essa, onde que exatamente existe a muralha do Dulcarnein, que tapou o Yajuj e o Majuj. Se Allah nos der vida, inshallah, vamos continuar na próxima semana, bi-idhnillahi ta'ala. Jazakumullah khairan, Sheikh, ou esse mutawalla. Portanto, para si, caro telespectador, acompanhar, tem também a intervenção do nosso ilustre Sheikh. Portanto, é a continuação do tema que é a fé no último dia, se quiser, fim do mundo. E abordou, portanto, aqui a vinda, ou seja, a existência dessas duas criaturas, que é Yajuj e Majuj. Portanto, poderá acompanhar após o nosso intervalo, voltaremos já, inshallah, não só nada aí. Mas a vez, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Já estamos de volta para a segunda e última parte aqui no seu programa Islam em Foco. Portanto, hoje é terça-feira, ouvinte de Estrela da Beira, Quilimani, Pemba, Nampula, poderá interagir conosco e você que está ligado com a tela da verdade. Portanto, o nosso número 84-92-73-487, repito, 84-92-73-487. Portanto, ainda estamos a falar da fé no último dia, ou se quiser, fim do mundo, e também estamos a abordar aqueles que são sinais maiores, e um dos sinais que nós acompanhamos, portanto, aqui no seu programa, a edição de hoje, é de, portanto, essas criaturas de Yajuj e Majuj. São criaturas, portanto, perigosas, que irão fazer desfazer, portanto, aqui no mundo. Apenas uma pergunta direcionada, portanto, ao meu convidado, que é Sheikh ou esse Mutawalla. Será que há diferença, Sheikh, entre, portanto, o Dajjal e essas duas criaturas perigosas? Há diferença. Essas são pessoas, um grupo de pessoas, muitas pessoas que vêm estragar. Dajjal é o único. Sim, claro, vai fazer outro tipo de corrupção, porque já Dajjal é questão de desviar as pessoas, pensar que é Deus, os poderes. Enquanto que Yajuj e Majuj é para destruir só, ele não tem nada a ver de se alegar que são deuses. Então ele não tem outro poder, só não seja o poder de estragar. Então há muita diferença, sim. Há muita diferença. Sim, sim. E alguns perguntam, será que é um casal de Yajuj ou Majuj? Não. Esse é o nome, Yajuj, Gog, Yajuj, Majuj, como dizem, Moçambique, Nova York, mais outras terras, duas coisas que ficam, como é que é? Junta casa abandonada, homem grande, homem alto, então, mas é o único. Esses são nomes deles, então é o único nome que representa todos eles, se chamam Yajuj e Majuj, assim.
E em termos da caracterização, Sheikh, o Dajjal é um alto ou um baixinho? Dajjal é uma pessoa já alta. Ah, tá. Agora, para esses dois, eles são baixinhos. Tem algumas narrações mais fracas, não tem a autenticidade, que caracterizam, como outros dizem, tem a palma da mão, outros sempre duas palmas. Importante tem a altura, como é que é? São baixinhos, como é que é, de facto. E, como dizíamos, a postura é muito baixinha, mas não muito assim, então alguns dizem que são anões, mas o importante é que são seres humanos com essas características e que têm zonas já mais caracterizadas, no caso da Uzbequistão, que isso nós deixamos para falar na próxima semana, inshallah ta'ala. Inshallah. E qual desses será o primeiro Sheikh a aparecer para fazer ou desfazer aqui na Terra? Sim, o primeiro é Dajjal, já falamos, anticristo, que depois ele, o Jesus, filho de Maria, que a paz esteja com, vai matar, e depois vai descer Jesus, reinar, e nessa ordem de ideia, aliás, nesse espaço da vida de Jesus, vai morrer, vai ser, como é que é? Aliás, antes de morrer, vai aparecer esses homens já no seu fim da sua, da sua vida. E esse depois é que vai, o Jesus é que vai pedir doa para esses serem acabarem na terra. E depois desse ser que vai sair, e que muitos, calhar, vão ser cercados com Yajumajuja, com crentes de Jesus. E nessa ordem de ideia vai trazer esses, como é que é? Pássaros que vai carregar os crentes para uma terra. Que depois disso Jesus vai pedir doa para morrerem todos, que a terra vai ter de trazer um cheiro horrível, porque são muitos que vão ser levados uma terra muito longe, que não vão sentir outro cheiro. E aí já sabemos que depois o Jesus morre, foi feito o salat conforme esse hadith de Bukhari e Muslim, vai ser feito o salat com os crentes, e depois já ouvimos que há de vir um ar que todos aqueles que são crentes e no seu íntimo tem um peso de um átomo de fé, vais levar, aliás, vão morrer e assim vão ficar só as piores pessoas, que isso vai culminar com o fim do mundo, vai ser a destruição do fim do mundo, como já as evidências anteriores, que o mundo não há de acabar a não ser coincidir com as piores pessoas. Sim. Exato, 84-92-73-487, Rádio 20, caro telespectador que está em nossa sintonia. Ligue e participe aqui, aí está o nosso número, 84-92-73-487, 84-92-73-487. Ligue e participe, se quiser enviar mensagem, iremos reencaminhar ao nosso convidado de hoje, que é Sheikh Oussi Mutawalla. Estamos a falar da fé no último dia, e principalmente neste ponto que é, portanto, o aparecimento de Ya'juj ou Ma'juj, portanto, são essas criaturas, essas duas criaturas perigosas que poderão aparecer aqui na face da Terra para fazer desfazer, portanto, aumentando, portanto, aquilo que é fitna no seio das criaturas de Allah subhanahu wa ta'ala. 84-92-73-487. Outra questão, Sheikh, portanto, a diferença, o Dajjal, como disse, e apesar das edições passadas, ele terá algumas letras, né, na testa, e todo muçulmano, seja como, né, sejamos burro ou não, ele irá conseguir ler, para identificar melhor. Agora, para essas duas criaturas, terá, portanto, um símbolo, uma coisa para logo descobrir que são os mesmos ditos que nós acompanhamos, portanto, nos livros divinos? Essas, o caso de Dajjal é diferente, porque o Dajjal é para desviar as pessoas. O Dajjal é para desviar as pessoas, que vai interagir com as pessoas, vai dizer que vai exibir chuva, muita coisa, ressuscitar as pessoas, vai dar riqueza, vai transformar muitas coisas, plantar uma coisa, uma árvore, dar as frutas na mesma hora e criar seca. Isso é que são o poder do Dajjal. Agora, Ya'juj ou Ma'juj é muito diferente. Ya'juj ou Ma'juj é que não haverá tempo essa interação, essa ligação. Porque você, antes de aproximar, já te comeu há muito tempo. E tudo que apanhar vai estragar. Então, a tendência é as pessoas fugirem. Assim, não haverá esse tempo de conhecer quem são eles ou reconhecer. Porque é um dos sinais deles. É que não deixam nada. Água bebem, assim, uma machamba, comem tudo. Tudo que aparece na frente deles, se a pessoa come, se é um animal come. Então, não há tempo para essas pessoas interagirem
haver a licenciação entre o ser humano e o Gog e o Magog, sim. E falou-se que os mesmos terão uma, portanto, não sei se, como é que posso dizer, um poder exatamente de tentar matar os residentes do seu... Sim, isso é por causa da... Será que eles têm uma visão mesmo que conseguem ver lá? Não, não, não é só questão de... Dirão que nós já acabamos com pessoas da Terra, agora vamos matar. Isso é uma coisa de, como é que, arrogância, que numa que já no mundo já destruíram tudo, não ficou nada. Então vão ter aqui... aquela tendência de ser humano é assim, arrogância, né? Sim. Então, isso é questão só de arrogância, não porque vão conseguir matar os tão residentes do céu, sim. E fala do Sheikh Dhulqarnain, portanto, esse Dhulqarnain disse que fez coisa, uma viagem, não sei se foi uma viagem. Se é uma viagem, se viajou do Ocidente para onde é que nasce o sol, onde é que terminou, mas que viajou o mundo todo, sim. Podemos considerar de um pesquisador, um investigador? Bom, como é que é? Isso até não é cachavo, porque cachavo é aquela pessoa que descobre, mas é uma viagem para, porque já vi onde que nasce, esse povo que não falava, esse, o nascimento do solo, onde que termina. Então já viu muita coisa, a expedição do Dhulqarnain. A sua missão era, como já ouvimos ali, que não só por ser uma pessoa piedosa, mas talvez era uma pessoa que queria conhecer o mundo, e Allah deu esse poder de como é que andar ao mundo todo, e sabemos que ele é uma pessoa que já com conhecimento já conseguiu fazer essa muralha que os Yajuj e Majuj não conseguem destruir até ao nosso dia, até também chegar perto do fim do mundo, sim. A viagem que ele se efetuava era via terrestre, marítima, como é que é? Bom, detalhe não sabemos se era como é que é a pé ou como é que é montado. Por enquanto nós sabemos que ele já tentou fazer essa digressão entre Oriente e Ocidente, sim. E qual é a melhor forma de nos prevenir dessas duas criaturas, que hoje são três? Qual é a melhor forma de nos prevenir? Bom, aí... E, portanto, a edição passada nós acompanhamos para o Dajjal, existe um dua em que o muçulmano terá que se apegar e recitar após o termo de solat, então o solat obrigatório. Agora para essas duas criaturas, Sheikh. Bom, aqui, como vimos anteriormente, que os crentes vão pedir o Jesus para pedir a Allah para proteção contra eles, e porque a tendência esse aqui é estragar, que é matar. Como já ouvimos, depois de Jesus pedir, vai ser... a questão de eles serem levados para outra terra. Mas, nesse tempo, nós podemos fazer algumas práticas, mas ainda não temos algumas evidências qual é o método de doar, mas nunca é demais, porque a probabilidade daquilo que nos mostra as evidências é de que esse povo, quando chegar, já são o povo que vai testemunhar que a vinda de Jesus, ou seja, são pessoas que vão viver juntamente na era de Jesus, que a paz esteja com ele. Sim. Temos uma questão aqui cheia do nosso irmão, portanto, Adam, quer saber quem foi a pessoa que colocou essas duas criaturas nessas montanhas? Bom, essas, como é que é? Esses saíam de lá para, como é que é? Apovoado para fazer estrago. Sim, numa que ele fazia estrago, voltava para ali. Então, o Dhulqarnain destapou com essa muralha entre duas, a Sadafen, contra duas montanhas, que uma montanha uma oposta, e pôs essa muralha com blocos de ferro, depois juntou, queimou cobre com ferro e fez essa muralha que nunca conseguiram sair. E vamos ouvir em detalhe como é que eles fazem diariamente para furar, não porque pararam, eles estavam a tentar destruir por dia, eles destruíram, mas já vamos ouvir, inshallah, nas próximas edições, se Allah autorizar. Sim. Outra questão é da nossa irmã Masit de Namikopo. Ela diz: Salam alaikum rahmatullahi sheikh. Apenas uma curiosidade: como é que elas conseguem sobreviver? Sabendo que são criaturas de Allah subhanahu wa ta'ala. Como é que conseguem sobreviver? Tem comida? Bom, sabemos que como é que é? A questão de, da mesma maneira, poderia-se fazer o Dajjal. Ele é de seres humanos, como é que sobrevive? Temos a questão do como é que é Jesus, que está no céu. E a questão da vida do culto é muito impressionante, por isso chamou-se Al-Ghaib, é o culto. Só Allah
conhecem melhor. Mas já temos indicações. Há pessoas que ficam aqui mesmo no mundo, ficam muito tempo sem, como é que é, sem comer, mas não morre. Então não morre, que sabemos que nem a fome não mata. A fome não, já falamos da questão da crença islâmica, não há coisa nada que mata, nem fome, nem doença, nem arma, não há nada que mata. E que a crença do muçulmano tem que ser que só a pessoa morre quando chegar o dia e quando Allah permitir. Essas são duas coisas que levam a qualquer criatura. Então a questão da vida do culto, a questão de como é que o Dajjal, esse todo espaço, se ele é filho do Adam, como é que come, e o Yajuj e o Yajuj, como é que eles comem uma vida de oculto, uma vida do oculto, que só Allah sabe melhor o que eles comem. Sim. 8492-73-487, 8492-73-487. Temos outra questão do nosso irmão Jaimito, de Mwakwamvela. Ele diz que está acompanhando o programa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Apenas quero, portanto, uma orientação. O nosso país, principalmente na zona norte do país, está sendo assolado pelas cheias, chuvas fortes, que são calamidades e infelicidades. Qual é a melhor forma da pessoa dizer, se prevenir? Melhor prevenção dessas calamidades e infelicidades? Geralmente nós já é uma preocupação, por acaso, não sei, talvez a ignorância, mas a culpa talvez pode ser dos pregadores, os líderes religiosos, especialmente dos muçulmanos, que infelizmente nós tivemos as duas cheias, ou como é que é, ciclone, não sei se era ciclone cheia na zona centro-norte do país. A preocupação que admiro para os religiosos, a muita preocupação foi de que doação é muito bom gesto, mas os mesmos religiosos não foram para o povo, numa televisão, numa rádio, numa palestra sexta-feira, falar que daquilo que é a essência dessas calamidades, quando Allah diz A'ubilah min shaitan rajim, wa ma kunna muhlika al-qura bidhulmin wa ahluha muslihun, que nós nunca teremos destruído uma aldeia com injustiça, enquanto seus residentes são benfeitores. Então, aparentemente, o pecado do ser humano atrai a zanga de Allah. E que se aparece uma cheia, uma zona, é porque tem vários motivos. Mas a probabilidade é que os religiosos devem fazer, sensibilizar a população para voltar, diminuir os pecados. É nesse contexto que, às vezes, o profeta fazia doar de chuva, dizia Allahumma aghithna wa la taj'alna min al-qanitina, que Allah nos faça descer a chuva e nos faça daquelas pessoas que desesperam. E dizia, quando chovesse, dizia Allahumma hawa alayna wa la alayna, que essa chuva seja benéfica e não seja contra si. E quando fosse com muita intensidade, dizia Allahumma ala al-jibal, que essa chuva vá para as montanhas, para os vales. Então, essa questão, o sunna, a questão de chuva, que o profeta sempre pedia a chuva, mas que a chuva, na verdade, a decência é rahma. Mas até certo ponto é para que fica a destruição conforme o comportamento daquele povo. E é nesse condor de ideia que se há um dilúvio, um ciclone numa terra, é que essa chuva foi convidada por causa dos pecados daquele povoado, daquele país, daquela zona. Então, a obrigação dos religiosos, vamos doar sim, mas devemos fazer a prevenção. A prevenção, sim, o Instituto de Meteorologia tem essa obrigação, sua área, mas acima do Instituto, antes de anunciar, devem os religiosos falar para a população, evitar o pecado grave, pegar pecado mesmo que não há já espaço, aparece naquela hora. Por isso, da maneira individual ou coletiva, há pessoas que fazem pecado de maneira escondida ou coletiva, e assim que chama o pecado. E quando vê o pecado, aliás, a destruição, o castigo, não escolhe a ninguém. Aquele também que faz o bem também é assolado. Então, tem essa a prevenção dessas calamidades, tudo deve ser voltar-se às pessoas, evitar o pecado o máximo, e sensibilizar as pessoas que fazem pecado. Assim vai atrair o rahmat de Allah, como diz, inna rahmat Allah qarib min al-muslim, que a misericórdia de Allah está perto daquelas pessoas que fazem o bem.
Só para finalizar mesmo, voltou à questão do nosso irmão Anderson de Matala. Ele quer saber se será que usar a cor branca e a cor vermelha tem um símbolo em si? Sim, diz qualquer coisa? Sim, a cor vermelha é proibido no Islã. O professor diz que Naha al-libsu al-mus'af. Como é que al-mus'fa. Que o profeta proibiu a cor vermelha. Que Abdullah ibn Mas'ud, Abdullah, Abdullah ibn Umar, assim pôs duas vestes, que era como se chamava Izar, que é a capulana de baixo e Ridá de cima. E foi, presenciou o perante o professor, mas diz que Hada e al-basu Malla halakala. Essa veste vermelha põe aquelas pessoas que não são muçulmanos. E o professor disse que mandou ele queimar. E aliás, não mandou queimar. Quando entendeu dessa maneira, ele foi queimar. Abdullah disse que Lima ma'ateita ahlaka. Por que você não deixa a sofra? Numa que para a mulher é permitida pôr uma roupa vermelha, mas o homem é proibido porque é para as pessoas que não são muçulmanos. A questão. A da branca, sim, a branca é é uma veste islâmica, uma veste islâmica. E não podem me entender quando falo a veste branca, não vou dizer que para pôr em juba ou malaya, não. Porque o professor de aquele hadith sahih de Abu Daud, de Tirmi e outros, que é um hadith sahih, e o profeta de Ibn Abbas, que estão é, diz que il basu min thiyabikum al-biyawa, que vocês vestam ou usem a vossa veste da cor branca, fa'inna min khayr thiyabikum, que é a vossa melhor roupa. Então a melhor roupa do crente, um muçulmano, é a roupa branca. E não só, o profeta não terminou a dizer que wakaffinu fiha mawtakum, que também faz a vossa mortalha, faça o vosso pano, faça o vosso kafan, que vocês, quando dentre vocês muçulmanos morrerem, usem a roupa, aliás, a cor, o tecido branco. Então é isso. O muçulmano é recomendável, os que põem cofio branco, o que põem camisa branca, se põem calças brancas, se põem juba branca, tudo a branco, até se puder, a roupa interior deve ser tudo branco, mas por quê? A roupa branca é melhor em tudo no sentido que amostra a higiene. Não simboliza paixão? Não vem nesse hadith. Okay. O profeta diz que é a melhor roupa para os muçulmanos. Então, qualquer pessoa que põe roupa branca é uma prova clara a sua higiene. Porque é difícil pôr dois, três dias sem ficar suja, um mês, um ano. Enquanto outro tipo de corpo, você pode ficar um ano sem lavar. E talvez a pessoa pode vir a sentir um cheiro. Mas a roupa branca, essa aqui é a roupa, aliás, é a cor do Islã, que qualquer tipo de roupa que você for mandar fazer, é melhor ser a cor branca. A cor branca não tem a ver com aquilo de dizer que simboliza paz. Não, isso já talvez a educação ocidental, para aquelas pessoas que não sabem, mas não tem nada a ver com... Ou mesmo no hadith de Jibril também, quando veio com uma veste branca. Então é a melhor roupa para o crente, mesmo vivo, assim como morto, é aconselhável que o morto também seja embrulhado num pano branco, sim. Segundo ele, tenho visto, portanto, essas festividades de dia do Natal, as pessoas usavam cor vermelha, roupa nem de cor vermelha, e assim estamos prestes para o final do ano, as pessoas se preocupam em usar o cor, portanto, branca. Últimas considerações, Sheikh, para finalizar? Sim, agradecer aos telespectadores ouvintes que estiveram a nossa sintonia e pedir a Allah, Subhanahu wa ta'ala, que essa chuva seja mesmo rahma, que amém. Não seja para a destruição, e amém, as famílias enlutadas, que também as pontes, as casas, que pedir a Allah para facilitar, amém. E na verdade os que puderem dar nosso apoio incondicional, seja em doar, assim como de maneira material, e pedirmos à nossa província, à nossa cidade, o país, todo o mundo, para proteger das calamidades. Wahada, subhanallah, bihamdika, subhanaka Allahumma, wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka.
واتوب اليك. نعم جزاكم الله خيرا شيخ ويس متولى. برسي كارو تلفزيون ميغو فيت شيفي نو ساسينتو نشي ما زريتا فناش كي سو برنامج اسلام ان فوكو فوي كونتر لاساندو دي سي فوي كونتر لاساندو تيما اوندي فالاموش portanto, da fé no último dia, se quiser, fim do mundo. E um dos pontos que nós mencionamos foi do aparecimento do Yajuj, exato, Yajuj e o Majuj. Portanto, são essas criaturas perigosas que irão aparecer para fazer desfazer aqui na face da Terra. Sendo assim, acompanhe a restante programação da Hack TV Rádio Hack. Eu sou Islâmica de Nampula. Até uma próxima oportunidade, inshallah. Gratos pela atenção dispensada. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.